Fala galera, sejam bem-vindos a mais um vídeo de construção aqui do canal. E aqui quem fala é o Márcio. E no vídeo de hoje eu estou trazendo uma casa que eu queria trazer já há um tempinho, tá? Desde quando eu comecei a jogar de novo, né? Que eu já tinha jogado The Sims Histórias de Náufrago, The Sims 2, gente, vocês lembram ainda? Pois é, eu consegui um download aqui com um colega meu e eu instalei e eu comecei a jogar e tipo, eu fiquei louco. Quando chegou no final, que eu finalizei tudo, nunca tinha jogado, gente. Quer dizer, tinha, mas nunca tinha finalizado, né? E quando chegou no final que ele ganhou aquela casa, eu joguei com o Benedito, né? Que ele ganhou aquela casa, tipo, na aldeia. Eu fiquei louco de vontade de fazer aquela casa. Só que, lógico, né, eu não fiz ela, né? Como vocês estão vendo, eu criei uma casa totalmente diferente da... Fiz uma ilhazinha, coloquei um casal pra morar aí. Então, vamos fingir, vamos colocar assim na nossa cabeça que esse casal, eles naufragaram, né? Aconteceu alguma coisa e eles foram parar aí nessa ilha, resolveram ficar na ilha. Então, eles construíram a jangada. Eu vou fazer uma jangadazinha, tá? Não sei se vocês repararam na intro, vou fazer essa jangada e nessa jangada eles conseguiram explorar umas outras ilhas, tipo como se fosse no jogo também, no The Sims 2, só que um pouco mais diferente, né, e conseguiram pegar algumas outras coisas, conseguiram explorar outras ilhas e conseguir mais materiais e tal, e roupas das embarcações aí que naufragava também, e etc. Então vamos fingir isso, vamos colocar na nossa cabeça que tudo que eles usaram aí foi de coisas aproveitáveis, né. Eu ia usar essa porta, mas eu tirei porque ela tava, tipo, muito moderna, e onde que eles iam conseguir essa porta, né? Então coloquei uma outra porta diferente, né? E coloquei essas coisas do Aventuras na Selva, que tipo, gente, se vocês quiserem fazer alguma coisa relacionada a isso, Aventuras na Selva e Retirar o Ar Livre são dois pacotes de jogo que dá pra você simular muita coisa legal, tá? Pra colocar na ilha de vocês. Bom, então esse lote, ele é o 40x40 de Bridenton Bay, que é o Castelo Frisé, tá? Eu sempre uso ele, porque ele não é tão grande e não é tão pequeno. Então, quando a gente quer construir em Bridenton Bay uma coisa mais ou menos assim, né? A gente pega e usa esse terreno. Eu coloquei algumas árvores novas, entre aspas, porque ela veio no Stranger View, só que ela não tava liberada pra gente, tá bom, gente? Ó, essas árvores que eu tô colocando, essas palmeiras, né? Tipo uma palmeira diferente, não tava liberado pra gente de jeito nenhum. Então, com a última atualização, eles liberaram no debug. Então, pra isso, você tem que ativar bb.showHiddenObjects e vai aparecer essas palmeiras, nem sei o nome direito disso, tá? Que aí eu coloquei uma do ladinho da outra pra fingir que eram várias que estavam segurando as cordas das roupas, né? Do varal de roupas. Então, quando assim de vocês ou sim de vocês lavarem roupa aí, eles vão pendurar na palmeira. É mais ou menos isso, tá? Que eu queria simular aí na construção. Bom, então não tinha muita coisa pra fazer, por isso que eu desacelerei um pouco o vídeo. E eu vou colocar daqui a pouco, eu não sei se vai ser, eu acho que vai ser agora. Ó, vou colocar todos esses canteiros aí pra plantar. E pasme, gente, eu não tive que alterar absolutamente nada. Todas estão funcionais. O Sim consegue plantar em todas elas. E coloquei três pacotes ali de plantinhas, né? De sementes pra vocês plantarem, tá bom? E isso vai depender muito de como tá a estação, se vocês quiserem usar uma estação só, não sei como que faz, mas no MC Comment Center deve dar pra deixar uma estação só. Então, lógico que vocês só vão ter que usar as plantas daquela estação, porque não tem uma cobertura, né, pra proteger elas. Então, quando chegar, tipo, chegar no inverno, não vai ter como vocês segurarem todas as plantas, porque a maioria, tipo, hiberna, né, ela fica morta lá e só vai florescer em sua estação. Isso é bem chato, né, eu sempre falo isso, né, que é uma das coisas chatas do estações. Mas, se vocês quiserem aumentar um pouco a ilha, colocar no terreno maior e fazer uma estufa, vocês podem fazer isso também, tá bom? Vamos fingir aí no jogo de vocês que os Sims Náufragos conseguiram expandir um pouco da ilha. Não sei como, mas expandiram, né? Bom, então deixa eu ver agora. Eu vou começar a fazer a jangada, que vai ser uma coisa bem simples, gente. Vai ser uma coisa... Nossa, não. Foi porque eu tava vendo os itens do Rumo à Fama e eu vi... Também no jogo a gente constrói uma jangada, né, gente? A gente constrói uma jangada bem, bem bonitinha, bem mais bonitinha do que essa aí. E eu tava vendo os itens do Rumo à Fama e vi que tinha essa parte da frente que lembrava muito uma. Então, quer saber, gente? Vou fazer também. Coloquei essas cestas aí de frutas. Uma cesta não, é tipo como uma vasilha, né? Cheia de frutas dentro. E no jogo também a gente guarda dentro de um baú, né? Então a gente tem que pegar aquilo do baú. Eu vou despertar nostalgia em vocês. Eu tenho certeza que vocês vão querer jogar, viu? Porque realmente, eu falando aqui, já tá me dando vontade de começar tudo de novo.
a jogar tudo de novo, né? Porque é muito legal, gente. Se você ainda não jogou, procure aí na internet, com certeza deve ter pra vocês baixarem, tá? E tem vídeos no YouTube também ensinando direitinho como que vocês baixam, como que vocês jogam. É uma missão muito legal. É porque eu vejo muita gente aqui no canal que começou logo pelo 4, né? Eu não vou mentir que jogar pra valer, eu comecei pelo 4 também. Tipo, pra valer mesmo. Eu nunca dei muito valor aos outros The Sims. E só depois de ter jogado 4 é que bate aquela curiosidade de saber como eram os outros, né? Então, já joguei 2, já joguei 3. Não joguei ainda o 1. Joguei pouquinho do 1, né? Mas não vou considerar jogar. E, tipo, gente, é muito, muito bom mesmo você sair e descobrir as outras coisas, né? E se tivesse um Castaway desse, né? Uma história de náufrago no The Sims 4, eu acho que seria incrível. Eu acho que seria sucesso na série. Certa, viu? Queria demais se tivesse alguma coisa relacionada, mas já que não tem, vamos esperar, né, gente? Vamos esperar o que, que vai acontecer aí nos próximos capítulos, já que temos uma expansão, um pacote de jogo e uma coleção de objetos chegando, né? Bom, eu queria agora mandar um beijo, um cheiro pra todo mundo que faz parte lá do grupo no Discord, tá? A Meg, o Jonathan, o Iago, todo mundo que conversa lá. A gente sempre tá conversando, sempre quando eu tô entediado, sem saber o que fazer, eles me dão uma luz, então muito obrigado. Se você quiser fazer parte dos membros do canal, tem um linkzinho aí na descrição, tá bom? E somente os membros vão ter acesso ao link do Discord, que tá lá numa publicação privada na comunidade. Então é só clicar lá e entrar no grupo do Discord, tá? Pra gente conversar, qualquer dúvida que vocês tiverem também, dica de mod, qualquer coisa, links, tudo. Qualquer problema, a gente pode estar resolvendo. Um ajuda o outro lá, isso que eu acho bem legal, tá? Bom, agora vamos aqui pra construção, já fiz o banheiro, vocês viram que o banheiro tá tipo muito, muito pobrinho, né? Porque enfim, vamos fingir que tudo aquilo do banheiro foi ele que construiu ali com a mesa de carpintaria, né? Que eu já coloquei ali do lado de fora, então com a mesa de carpintaria dá pra fazer o vaso, dá pra fazer a banheira, né? Dá pra fazer mesa, então isso é maravilhoso, dá pra gente fazer várias coisas que dá pra gente usar. Outra coisa, outro desafio que vocês podem tentar fazer é deixar a casa vazia, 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 e tentar fazer todos os móveis com a mesa de carpintaria. Então, lógico que não todos, né? Mas vocês podem vender algumas coisas, alguns espelhos, né? Alguns canteiros e tal, pra comprar estante de livro, pra comprar sofá, pra comprar cama, entendeu? Então isso aí é um desafio também que vocês podem colocar aí no jogo de vocês e vocês possam jogar. Ela vazia, eu acho que ela vai ficar um pouco barata, né? Ela teve, eu acho que é 101 mil, então não teve muito gasto com ela, né? Isso aí também vai depender de como vocês queiram jogar, tá? Aí cabe 2 quartos, aí na parte de cima. Mas eu resolvi deixar só um. Por quê? Porque eu tava pensando num casal, uma pessoa só. Lógico que não foi uma família, eu não pensei em uma família naufragando indo morar aí na ilha, né? Eu pensei em um casal, ou um sim, só, ou uma sim, não sei. Então, deixei só como se fosse um quarto. Aí não cabe nem 2, gente. Eu acho que já cabe uns 3 quartos aí em cima, viu? Ou 2 quartos e um banheiro. Aí é um espaço bem bom, e eu não quis colocar energia elétrica no Castaway, né, no História de Náufrago. Dá pra gente colocar energia elétrica por causa daquelas, tipo daqueles cataventos, gente, tipo uma turbina, né, turbina de energia que a gente coloca e dá tudo certo, mas aqui eu não quis colocar porque também não tinha espaço na ilha, então eu deixei tudo à luz de vela, ó. Tem algumas velas no chão, algumas velas em cima de prateleiras, alguns desses, dessas luminárias de parede que são velas que vêm nos vampiros, então de boa, tá? Mas isso aí, se vocês quiserem construir uma turbina pra fingir que tem energia elétrica, vocês podem construir também, que vai ficar bem mais legal, né? Eu não tive como construir, e também eu não soube, né? Eu não sabia como que fazer aquilo. Bom, agora eu tô só fazendo alguns mínimos detalhes aí pra não ficar uma coisa tão esquisita, né? Essa parte, essa borda da ilha, né? Já que não tem ferramenta de lago, a gente usa o quê? Piscina, né? Eu não fiz uma coisa tipo funcional para vocês pescarem aí, mas se vocês quiserem pescar também, vocês vão ter que dar um jeitinho nas placas de pesca. Eu só coloquei as placas de pesca só para os peixes ficarem aparecendo dentro, eu não coloquei para pescar, tá? Só para eles ficarem pulando, né, como vocês sabem. Mas se vocês quiserem aí colocar, vocês vão ter que dar um jeitinho na placa de pesca. Vocês vão poder pescar de boa, tá bom? Se caso vocês queiram expandir a ilha, vocês podem colocar aquele lago também do debug. Ativa o Show Hidden Objects, pega o laguinho lá e coloca o lago aí. Você vai pescar,
tudo. Eu acho que o lago é tipo desbloqueado pra você pescar absolutamente tudo. Até planta vaca eu já pesquei aí. Então isso vai depender muito aí também, novamente, da forma que você queira jogar. Que são inúmeros, né, gente? Dá pra você fazer qualquer coisa. Então muito obrigado por terem visto tudo. Deixa o like aí, se inscreva no canal, não perca mais nenhum vídeo. E até a próxima construção.